E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal aqui no canal Armachine. Meu nome é Cassiano e hoje eu vou trazer mais uma dica top de Saint Seiya aqui no canal para vocês. Então já deixa o like nesse vídeo e se você é novo por aqui e ainda não é inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho para sempre receber notificações de conteúdo novo aqui no canal. Então galera, hoje a gente vai estar falando aqui de velocidade. Muita gente tem dúvidas sobre velocidade e eu vou estar explicando aqui para vocês como é que funciona a questão da velocidade. Então vamos estar abrindo aqui a nossa formação. Vejam só aqui. Pessoal, a formação, o que define quem ataca primeiro e quem ataca por último é a velocidade do personagem, do cavaleiro. Então, como vocês veem aqui, o Afrodite ele está sempre em último atacando. Por quê? Porque a velocidade dele é de 22. Mas o Kiki, ele tem uma velocidade de 413. Então, ele sempre vai ser o primeiro a atacar. Não tem como eu alterar isso aqui. Só tem de uma forma, com os Cosmos. E eu vou estar explicando para vocês isso aqui, beleza? Porque tem muita gente que acha que tem como pegar o Afrodite daqui e puxar para o primeiro, para ele atacar primeiro. Não tem como. Por quê? A velocidade do Afrodite, ela é muito baixa, então não. Não é verdade? Mas o nosso suporte aqui a gente consegue estar mexendo. Então, galera, o que eu queria fazer nessa formação aqui? Como meu Kiki ele é o mais rápido da minha equipe, mas eu queria botar o Mystic na frente do Kiki para poder, quando o Mystic soltar a sua, para poder o Mystic ficar na frente do Kiki, o Kiki ser o segundo, a Luna vir para o terceiro e Moses de Baleia vir para quatro. Entendeu, galera? Agora como é que eu vou estar fazendo isso aqui? Agora eu vou estar explicando para vocês. Então, pessoal, o Kiki ele tem 413 de velocidade. Já o meu Mystic, ele tem aqui 373. Então, vamos fazer com que ele fique na frente do Kiki. Então, a gente vai aqui em Cosmos, crescimento, em Cosmos, e a gente vai estar procurando aqui o Mystic. Ok? Vamos botar aqui no Mist, Cosmos. Pronto. Estamos aqui no Mist. Agora a gente vai estar aumentando a velocidade dele. Beleza? Aí você vai no seu inventário dos seus Cosmos. Aí você vai estar procurando runa de velocidades. Os Cosmos de velocidade. Então, olha aqui, ó. A lua nova, ela vai estar aumentando a velocidade do meu Mist, não é verdade? Então, o que que eu vou estar fazendo aqui? Eu vou estar botando a lua, equipando a lua aqui no meu Mist. E isso vai fazer com que aumente a velocidade do meu cavaleiro, ok? Pronto, botei aqui. Aqui, ó. Aumentou 7, mais 7, mais 7. Com o combo das três aumentou mais 20. Então, vamos verificar aqui se o Mist ficou na frente do nosso Kiki. Vamos aqui na formação que a gente estava usando. Olha aí, galera, o Mystic agora está na frente do nosso Kiki, que era o que eu queria fazer. Beleza? Então o Mystic agora vai ser o primeiro a estar atacando o meu adversário e o Kiki o segundo. Mas eu queria também alterar a Luna para ficar na frente do Moço de Baleia, para eu poder buffar o Moço de Baleia para ele poder dar o atordoamento duas vezes. Então, tem como fazer isso, Cassiano? Tem sim. Então vamos lá. Então, galera, para a gente estar fazendo isso, nós vamos ter que diminuir a velocidade do nosso Moses de Baleia e aumentando a velocidade da nossa Luna. Então vamos aqui em Cosmo novamente. E chegando aqui, o que que você vai fazer? Você vai diminuir a velocidade do nosso Moses de Baleia. Beleza? Diminuindo aqui a velocidade dele. Você vai ver os cosmos que estão dando velocidade para ele. Eu já tirei aqui os três cosmos que está dando velocidade para o meu Moço de Baleia. E aí eu vou estar botando runas que beneficie, né, o meu Moço de Baleia, mas que não dê velocidade para ele. Entendeu, galera? Então eu vou estar botando aqui esse de aqui. Vamos lá. Botar esse de aqui, ó. Tá nível 4. Pronto. Veja só.
equipei aqui o meu moço de baleia. Agora a gente vai aonde? Lá na Luna. E nós vamos estar aumentando a velocidade dela. Como você vê aqui, a nossa Luna ela já está com cosmos de velocidade. Mas a gente pode estar aumentando ainda mais isso aqui. Como? Aperfeiçoando as nossas runas. Então vamos aperfeiçoar aqui. Vamos ver aqui. Então, você tem que prestar bastante atenção, galera. Aqui vocês podem estar aperfeiçoando aí e aumentando também a velocidade das suas runas. Olha aqui, ó. Pronto, de 13 foi para 15 a minha velocidade aqui com a minha Luna. Beleza? Então vamos verificar lá e você pode estar fazendo isso com os demais cosmos de velocidade. Beleza? Então você pode estar diminuindo e aumentando a velocidade do seu cavaleiro com os cosmos, galera. Beleza, então agora vamos ver nossa formação, como é que ficou, se ficou do jeito que a gente quer. Olha aí, galera. Eu queria botar o Misty na frente do Kiki e a Luna na frente do Baleia. Entendeu, galera, como é que fica, como é que funciona? Agora a gente vai testar essa formação. Vamos ver se deu realmente certo isso. Vamos lá, né? Na sessão de treinamento. E a gente vai estar atacando aqui um desses aqui. Vamos lá para o desafio. Vamos ver se essa estratégia da gente realmente funcionou e se tá tudo certinho aqui, como combinado. Não esquece, galera, se inscreve no canal e deixa aquele likezão para estar fortalecendo, beleza, galera? Então, galera, como vocês estão vendo aqui, ó, vamos aqui na nova formação que a gente fez. E como vocês estão vendo aqui, a gente conseguiu fazer aí a formação que a gente queria. Misty em primeiro, Kiki em segundo, beleza? Aluna em terceiro e Mozo de Baleia em quarto. Agora a gente vai estar testando aqui para ver como é que ficou. Como vocês viram aí, eu queria botar a Luna para buffar o Moses e conseguir stunar pelo menos dois personagens da equipe adversária. Beleza, pessoal? E aqui ficou a formação que a gente definiu. Então deu super certo, beleza? E você consegue estar fazendo isso também na sua equipe, alterando a velocidade para estar mudando a posição dos seus suporte, beleza, pessoal? Porque a velocidade dos suporte é bem mais alta do que a velocidade dos cavaleiros atacante, entendeu, pessoal? Então é mais difícil você mudar a posição de um cavaleiro atacante. E é mais fácil você estar mudando a posição do seu suporte e montando a sua própria estratégia aí para estar vencendo o seu adversário com mais facilidade. Beleza, galera? Você pode estar botando uma Luna na frente do Moses, pode estar aumentando a velocidade do Amarim, do Anjuni, beleza? E aumentando a velocidade do seu suporte demais aí. Então, galera, era isso que eu queria explicar para vocês. Como vocês viram aqui, a estratégia deu certo. Já estamos finalizando o nosso adversário aqui. E você, agora você já sabe para que serve a velocidade. Muita gente achava que era velocidade de ataque, outro tipo de velocidade. Mas não, galera. A velocidade do jogo define a posição dos seus cavaleiros. Beleza? Então vencemos aqui. Então, galera, agora eu vou estar explicando para vocês como é que vocês podem estar testando a velocidade de cada cavaleiro antes mesmo de mudar o cosmo, para você ver se vai ficar legal a sua formação. E galera, antes de tudo, se você quiser testar como é que ficará a formação você aumentando a velocidade de alguns cavaleiros ou então abaixando, eu vou mostrar para vocês aqui como é que você vai fazer da forma prática, sem precisar estar indo lá nos cosmos mudando, beleza? Aí você pode estar testando a formação para ver como é que ela fica, se ela fica boa, se ela fica ruim. Você vai estar aqui indo em JXJ, que é jogador versus jogador. Aí você vai aqui em duelos sagrados, beleza? E bota lá participar. Aí você vai aqui em formação. Chegando aqui em formação, você vai conseguir fazer as configurações, tanto de runa como de velocidade, beleza? Então você vai aqui em organizar e vai aqui, ó, na segunda opção, acelerar. Aqui é para você mudar os cosmos, beleza? Mas aqui, ó, acelerar, beleza? Então, como vocês estão vendo aqui, ó,
A minha luna está com 297 de velocidade. Eu posso estar aumentando a velocidade dela aqui para me ver como é que ela vai ficar em tal posição. Olha, botei 50 aqui, né? Olha aí, foi para 347 de velocidade. Beleza? Eu posso estar aumentando também o do Daedalus. Ó. Viu aí, pessoal? Aí aqui, galera, você consegue fazer, organizar o seu time e ver como é que ele ficaria em cada posição com aumento de velocidade. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Espero que você tenha, consiga fazer o teste aí e conseguir arrumar sua formação. Se eu tirei tua dúvida, se eu te ajudei de alguma forma, se inscreve no canal, beleza? Ativa o sininho, deixa aquele like para fortalecer, que o teu like é muito importante. Então, participa lá do nosso grupo, do WhatsApp, do Facebook, do nosso Discord. Você vai ser muito bem-vindo para tirar suas dúvidas, para a gente bater um papo, para a gente conversar. Beleza? Então, galera, é nóis. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo. Fui!